É isso mesmo, está chegando a hora de se preparar para a terceira Copa TV Plan de Futsal. Fique atento, principalmente pelas nossas redes sociais. Junto comigo, Leonardo Cioff, que vai contar tudo para a gente, data, horário, inscrições, até quando, tem novidades para esse ano? Então, a TV Plan realiza nesse ano a terceira edição da Copa TV Plan Supermercado Arco-Íris de Futsal. Estamos muito felizes em poder realizar mais uma vez esse evento que é esperado o ano inteiro por todos os amantes de futsal. As inscrições estão abertas a partir de hoje pelo telefone 35 99887 4130, falar diretamente comigo. O valor da inscrição é R$400 por equipe e a novidade desse ano é que os valores das premiações aumentaram. A equipe campeã vai ganhar R$1.500, o segundo colocado R$900 e o terceiro colocado R$600, além de troféus e certificados de participação. A competição é limitada a 16 equipes, então as 16 primeiras equipes que participarem, que mandarem inscrição para mim e confirmarem o pagamento, estão participando. Caso não preencha as 16 equipes, a inscrição vai até dia 31 de julho. Lembrando, a TV Plan fazendo a cobertura completa de todo esse evento. Sim, sempre teremos matérias dos jogos, mostrando os resultados, os gols, e também transmitiremos 4 partidas da competição. A abertura, a semifinal, e a final e o terceiro e quarto colocado. Então, só para reforçar, inscrições até quando? Inscrições ou 16 equipes, que é o nosso limite, ou até dia 31 de julho. Tá certo, Léo. Obrigada pelas informações. Então é isso, fique atento e não deixe de participar.